Chiclada, e também pode ir para casa. Eu vou fazer uma reciclada, e também vou limpar minha casa. Olhando o chão, chão, o lixo no chão, olhando o chão, chão, chão. O lixo no chão, olhando o chão, chão. O lixo no chão, olhando o chão, chão, chão. O lixo no chão. Thank you.